Preciso tirar eles de lá antes que seja tarde. O que é que eu tô fazendo? São cicatrizes, caralho. Não vou cair. Tá bom. Foi a aposta, né? Pelo menos sei que estão vivos.
Se espalhem. Vai ver quem tá aí. Estão atirando! Dali! Vem daquele lado!
Tomara que ainda estejam lá. Garoto, ainda estão aí? Não chega perto. Sou eu. Desculpa. Como ela está? Eu vou mexer o seu braço. Apoie em mim. Para onde você vai levar ela? Vamos lá. O que você está fazendo? Tentando salvar a vida dela. Preciso do suprimento médico que tiver. Alice! Não, Alice! Abaixa! Ei, abaixa isso! Alice, abaixa presta. Isso! Falei Alice, pra para! Abaixar o Alice, que porra é Alice. Essa? Alice! Leva abaixo o arco. Tá tudo bem. Abby, quem são essas crianças? Salvaram a minha vida. Pode dar uma olhada nela? Alice, fica. Essa é a Yara. O que aconteceu? Uma martelada. Não fui eu. Tá, vamos ver. Sente isso? Yara. Não. Eu ia limpar e tentar colocar de volta. O osso esmigalhou. É síndrome compartimental. O que isso quer dizer? Quer dizer que tem que cortar. Mas ela é um soldado. Não pode ficar sem braço. Se deixarmos aí, vai gangrenar. Só faz a dor passar. Por favor. Do que precisa? O ideal? De uma serra, pinças, antibióticos. Mas a situação tá ruim. A gente tem facas, fogo. Corta e cauteriza. Ela morreria de infecção. Faz uma lista. Eu vou pro hospital buscar tudo o que precisa. Pra chegar lá. Eu não ligo. O problema não é você, Abby. Ela não pode esperar esse tempo. E se eu conseguir te levar lá em 2 horas? É no Hospital dos Lobos, né? Na parte oeste? Como? Construímos pontes bem altas. É assim que evitamos as enchentes e vocês também. Ela aguenta 2 horas? Provavelmente. Então faz a lista. Espera. Tá falando sério? São pontes que os cicatrizes usam. Eles só mandam grupos pequenos pra lá. Ouviu? Grupos pequenos. Isso não é piada. Leve. Que ela te guie. Que ela te proteja. Abby. Abby. Aí. Que é?
Você... roubou minhas chaves? Foi mal. Posso falar com você? Fala. Por que tá fazendo isso? Olha, ela acabou de chegar. Tá bom. Ela nem deve saber o que rolou ontem à noite. Eu não ligo pra ontem. Bom, eu ligo. Que chave que é? Espero que saiba o que está fazendo. Seus amigos são lobos também? São. Sorte que a Mel estava aqui. Ela é uma das melhores cirurgiãs de Seattle. Mel... qual o nome dele? Do rapaz? Owen. Mel. Owen. Abby. Como que a gente chega naqueles prédios bem altos? A ponte é lá. O caminho leva pro centro comercial. Os prédios altões. Você consegue guiar a gente pelo resto do caminho? A rota começa na margem da correnteza. Vai dar pra gente passar pelas corredeiras nas pontes? Uhum. Todas elas? Sim. Em só umas horas? Eu não tô mentindo. Lobo, ali. O prédio que a gente precisa chegar. Tá, tô vendo. E se a gente não conseguir pegar as coisas da sua amiga? Ela vai ter que se virar na cirurgia com o cliente. Fica fora da água. Os corredeiros vão te ver. Eu sei. Você sabe nadar, né? Vamos ver se dá pra subir no topo desse aqui. Você já veio pra essas pontes suspensas antes, né? Uhum. Acha que a gente vai topar com muita cicatriz? Serafia. Eu não sei. Você vai ficar bem, se sim? Eu fiquei ontem. É, mas aqueles estavam te caçando. Todos estão. Se liga no vidro.
Ai, caralho. Tudo bem? Tudo. Tá mesmo? Já disse que sim. Chegando perto do prédio alto. A gente vai ter que seguir em zigue-zague. Vocês dois estão fugindo há quanto tempo? 2 dias. Pra onde vocês iam? Sei lá. Só... embora. Já dá pra me dizer a verdade do porquê eles estão atrás de você? Eu disse. Querem matar um garoto porque ele raspou a cabeça. Era proibido. Era uma regra. Eu quebrei. Nossa. Então por que raspou? Eu não sei. Bem punk da sua parte. Punk? Você não segue muitas regras. Ah. É, talvez. Preciso olhar a combinação de novo. Melhor rever a combinação.
achei que fosse isso. Merda. Como era mesmo? Melhor rever a condenação.
Interessante. Você tá bem? Sim. Quanto será a vida se já matou? Por quê? Só pra saber. Eu nem sei. A água acelerou bastante. Melhor tomar bastante cuidado, tá? Eu já fiz coisas assim antes.
Quem é esse? Sei lá. Não é um lobo? Tem milhares de lobos. Você conhece todo o Cicatriz? Não chama de Cicatriz. Beleza. Aqui que a gente devia vir? É. Esse prédio vai nos levar porque fica do lado. Você sabe que eu não consigo, né? Me segue. A gente vai subir mais ainda? É bastante, né? Isso. Exibido. Não é tão difícil. Aham. A gente não achou esses. Lobos nunca olham pra cima. Como assim? Não importa o número nem as armas. A gente sempre dá um jeito de contornar vocês. Melhor você parar de dizer a gente, já que eles querem te matar. Lily!
longe, Lily! Você tá bem? Uhum. Eu ajudo. Deixa comigo. Você ouviu do que me chamaram? Uhum. Quer me perguntar por quê? Quer que eu pergunte por quê? Não. Tá. Os cicatrizes criaram isso? Serafitas. É, era o que eu ia dizer. É bem legal. O que é legal? Tipo, impressionante. Incrível. Proteja elas. Será que a sua profetisa tinha ideia do que ela estava começando? Ela salvou muita gente. De um jeito inexplicável. Ela explodiu caminhões e matou soldados. Acho até fácil explicar. Você leu os escritos dela? Passei o olho. Te faria muito bem. Sei. Fazendo. Espera um pouco.
Eu vou primeiro dessa vez. É sério? A gente vai subir mais? Eu ainda não tinha dito. Mas meus pêsames pelo seu filho. É, uma honra. Ele foi pra junto da profetisa. Ele morreu bravamente. Vocês devem sentir orgulho. Sentimos sim. Obrigado. Os anciãos ofereceram outro filho. É uma grande honra. A Elizabeth está muito grata. Só não sei se ela está pronta. Os anciãos sabem o que fazem. Vai ser pra melhor. É, imagino. Atenção, em cima da gente. É a porta! Ela já era! Thank you.
cicatrizes, cuzões. Serafitas, que seja. É, cuzões. Nunca ouvi você xingar antes, Lev. Foi a minha primeira vez. Pra onde agora? Pera, já sei. Pra cima. É. Elevador. Uhum. Merda. Você quer um conselho? Ah, meu Deus. Só pensa nas partes boas. As partes boas? É, tipo, você corre mais. Você ganha força. Puta que pariu. Você não sente tanta dor. Cada sensação ruim, as mãos suadas, o coração acelerado, todos os sinais de que você ficou mais forte. Então, quando ficar com medo, você pensa em como seu corpo está se preparando para o que der e vier. Só na fraqueza alcança minha força genuína. Isso é da profetisa? Uhum. Achei que fossem contra a eletricidade e esses pecados do mundo antigo. Tem exceções. Especialmente para soldados. Que conveniente. Então, você gosta dessa profetisa mesmo, com os seguidores tentando te matar em nome dela? Ela não ia querer nada disso. Não tem violência nos escritos dela. Melhor avisar isso pro seu pessoal. A gente não apedrejava nem enforcava ninguém com ela viva. Pegam e distorcem as palavras dela. Leia o texto. Tá. Tá ventando bem aqui. Porra é essa? É a ponte. Lé, me segue. Merda! A gente vai devagar. Eu não sei se eu consigo. Não é tão ruim quanto parece. Direto? Uhum. É mentira. Não é, não.
Quer dizer, não é a rota mais popular. Ai, meu Deus. Só tenta não olhar para baixo. Como você tá? Esperando aquela força genuína lá. Mané. Legal. Quê? Esquece. O que tá rolando entre você e o seu amigo Owen? Meu Deus, leva agora! Só parecia bem tenso. Só vai! E ficar impressionado? Ainda não. Por quê? Você vai ver. Puta merda, Lev! Vai ficar tudo bem. Olho em mim. Merda. Tá pronta? Me dá um minuto, por favor. Tá bom. Tá. Vamos lá.